Conversar aqui também com o nosso querido Luiz Cláudio Careca, presença aqui hoje também, junto com o Everaldo, junto com o grupo Beija-Flor. Interessante isso aqui, junto com o secretário de Agricultura, né, Careca? Boa tarde, meus amigos da Voz da Bahia. É com imenso prazer que está aqui prestigiando uma feira dessa e vendo um trabalho maravilhoso, que são pessoas, uns verdadeiros guerreiros, né? Porque você sabe o quanto é difícil tocar uma feirinha dessa para frente, e que tenha pessoas que tenham assim a paciência e a delicadeza para fazer um trabalho desse, é muito difícil, mas está de parabéns. Muito bem. Aconteceram duas reuniões do Grupo Beija-Flor, próximo desse final de semana. Um careca participou de uma, outro careca participou da outra reunião. O senhor vê uma divisão dentro do grupo? De jeito nenhum, isso... Nosso grupo é um grupo totalmente democrático. Nós temos que respeitar os ideais de cada um. Hoje não se existe candidato a prefeito, existe pré-candidatos. Então tem o nome do Humberto Leite, do Coque Machado, do Dr. Dilson, e o nosso nome, e do Dr. Leonel. Mas então, temos que respeitar a caminhada de quem quer que seja. E eu tenho certeza, como dois e dois são quatro, que chegar adiante nós vamos estar todos unidos em um ideal só, para o bem de Santo Antônio de Jesus. Sua relação com o Humberto, como é que é isso, Luiz? De certa forma, ele está meio insistente em não aceitar sua candidatura, isso de fato acontece? Olha, a minha convivência com o Humberto foi e será sempre muito boa. Meu amigo pessoal, não tem problema nenhum. Ele não está resistente, nós estamos conversando. Existe assim a política interna dentro de um grupo. Então temos que respeitar aquelas pessoas que torcem por Humberto. Temos que respeitar a política interna e uma política totalmente saudável. Não tem por que a gente estar se degladiando, não. O grupo é unido, só que tem as pessoas que querem ser candidatos. Isso nós temos que respeitar. Então isso aí adiante, quem quer que seja, tenho certeza que vai afunilar e todos nós vamos estar juntos. No ranking da caminhada pela busca ao apoio do presidente do Partido Democratas, o prefeito Salvador ACM Neto, como é que está esse posicionamento atual entre o senhor, com as suas ideias, a sua pré-candidatura, e os outros? Olha, ACM Neto, não conversei com ele ainda, mas ele disse que o candidato que sair do grupo, ele estará firme e forte apoiando para o bem de Santo Antônio de Jesus. Então nós não temos assim o que se preocupar com deputado federal, estadual, não é hora deles estarem entrando no circuito. Isso é uma disputa interna aqui, uma disputa totalmente sadia, e isso agora, depois a gente leva o resultado para ele e que eles venham abraçar a candidatura de quem quer que seja. Agora você no PRB, né? Como é que está essa costura agora no novo partido? Olha, Marcos, eu fui lá no PRB prestigiá-lo, o pessoal do Republicanos, prestigiá-lo lá, fui convidado, fiquei muito feliz. E foi formado um partido muito forte para a caminhada do Grupo Beija-Flor. E quem quer que seja, esse grupo vai marchar junto, mas eu não me filiei ao Republicanos. Eu vou me filiar no Democratas. Ah, no Democratas. E tia Adriana segue, como Boca Miúda fala, que pode ser, quem sabe, uma possível pré-candidata a vice na sua chapa? Rapaz, seria um prazer, doutor. Tia Adriana, pessoa maravilhosa, eu agora com essa convivência com ela, me surpreendendo, a pessoa que é, pessoa maravilhosa, uma pessoa comprometida com Deus e com a classe humilde. Então, é uma pessoa, assim, maravilhosa. Se fosse isso, se o grupo decidisse isso, eu carimbava embaixo, chancelava e dar com o maior sorriso. Mas isso aí nós vamos discutir candidatos a vice a partir de Paroano, de abril e maio, depois que decidir quem será o verdadeiro candidato do grupo, que nós estamos caminhando, então nós vamos decidir isso adiante. Não é agora de se falar em vice. Agora a gente cada um fazer o seu caminho, trabalhar e correr atrás para que o povo escolha. Como eu conversando com o Humberto, Humberto disse, vamos caminhar e o que o povo decidir adiante será o candidato. Com certeza será, essa decisão será desse tipo. Então, quem tiver melhor lá adiante, que o povo achar melhor, que será o candidato do grupo. Santo Antônio de Jesus é uma das referências em tradição política nas várias grandes cidades do interior do estado. E o senhor, jovem candidato ainda, ou pré-candidato, como é que se insere nesse contexto tão tradicionalista? Olha, Santo Antônio de Jesus é uma das maiores cidades da região, o comércio, um dos melhores comércios da região. O que eu enxergo hoje é que Santo Antônio de Jesus está perdendo espaço. E nós não podemos aceitar isso.
vamos trabalhar para resgatar algumas coisas que saíram de Santo Antônio, que estão perdendo assim, coisas, meu amigo, que a gente não sente que está perdendo, quando vê, perdeu. Eu visito muito Cruz das Almas, tenho minha empresa lá, então quando eu vou em Cruz das Almas, vejo assim um Cruz das Almas na crescente, vejo Valença na crescente, muitas cidades na crescente, e Santo Antônio de Jesus está em ordem decrescente. Então nós vamos resgatar Santo Antônio de Jesus, vamos olhar para o empresário com mais amor, porque eu tenho minha empresa aqui, eu sei o que nós estamos sofrendo, a carga tributária, então nós vamos trabalhar para que o empresário possa respirar, trabalhar, e isso eu tenho certeza que vão ser milhares de empregos novamente. Porque quando você vê cargas tributárias apertando nos cofres da empresa, qual é a primeira coisa para se resolver? Demissões. Então nós queremos facilitar as coisas para o empresário, para que volte a resgatar e novas contratações de funcionários, para isso melhorar toda a economia de Santo Antônio. Aí, meu empresário político. Muito obrigado, viu, Careca? Nada, obrigado a você e um abraço a todos os telespectadores.